ajuda. Trauma grave detectado. Essa era a líder da... Parece promissor. Pode ser um jeito de interceptar o rádio da Mata Negra. Agora localiza os antigos. Negativo, passar o trovão. Eles vão acabar com você. Reserva do lança-foguetes ativada. Sequência de lançamento iniciada. Nossa! Nossa, o cara se churrascou aqui. É o Darksiders, né? Passa a cal aí. Galera, o tanque que não tanca tá na ativa, galera. Bora. Recarregando. Reloading. A M60?